Mais um dia de caça ao Neymar 99. Vamos lá, gente, já deixa o like aí, se inscreva no canal. Os últimos drafts foram bem legais, só que a gente não conseguiu o Neymarzinho 99, não conseguiu o Messi 99. Na verdade, não consegui nenhuma carta 99 até o momento no draft. E isso me deixa um pouco triste, porque eu vi que teve inscrito que já conseguiu. Comentou, conseguiu na terceira o Neymar, conseguiu de primeiro o Messi 99. E eu sigo na luta, mas os caras não aparecem. E olha que eu monto draft, tá, gente? Eu monto draft pra caramba e simplesmente não consigo os caras. Nem o Cristiano Ronaldo da Euro eu consegui ainda. Atenção, amigos. A Copa América e a Euro já acabaram. Todo mundo sabe disso. Mas elas ainda estão rolando no UFC Mobile. Isso mesmo. Então bora baixar o game e aproveitar esses eventos, pois eles acabam no dia 24 de julho. Tem que ser ligeiro aí, hein? Só lembrando vocês que o game é de graça. Está disponível para iOS e Android. Eu vou deixar o link na descrição e no comentário fixo para ficar mais fácil para todo mundo. É só ir ali e baixar o jogo. Aproveita também e entra no Discord oficial do UFC Mobile Brasil. Lá você vai encontrar outras pessoas que jogam o game. Então, isso pode ajudar caso você esteja com alguma dúvida ou ainda queira alguma dica, além de ficar por dentro de tudo que acontece no jogo. O link do Discord também está no comentário fixo e na descrição. Agora corre que o tempo tá acabando, hein? Vai até o dia 24 de julho esses eventos. Não perde tempo. Bom, esse início aqui já tá mais ou menos. Tô pensando até que a gente vai ter que mandar esse time pro espaço, tá? Tirando agora a Obedorf. Tinha ali o Rodri, mas eu acabei escolhendo ela. E vamos seguindo aqui, ó. Deixa eu pegar o melhor deles. Onana. É, Sinto. E esse time aqui não vai da liga. 4-3-3 defensivo. Teve outro dia que eu peguei essa tática. Ela também foi muito mal. Então talvez a gente tenha que descartar essa tática. Davi Garcia. Agora, Roberto Carlos. Pô, poderia ser o Roberto Carlos 96, né? Vamos pro lateral direito então, amigos. Ok, início tímido, verdade. Kobel é brabo. A gente tem aqui uns três jogadores que eu considero aí brabos. Mas vamos ver no banco, se o banco vai ser salvador ou se o banco vai fazer esse time ser dispensado. Ó, temos o Rincapier e o Mendy e o Frimpong. A Frimpong 97 sai da frente que o homem chegou. Laterais prontas. Falta um zagueiro pelo menos. Caramba, sempre aparece lateral, não tem jeito, né? É, vou pegar esse zagueiro aqui mesmo. Ok, não é a melhor zaga do mundo, mas são dois bons zagueiros. Agora a gente foca no meio campo. Aí, mano, o brabo da Bélgica de 95. Deixa eu ver se ele faz outra posição, senão o Zico vai sobrar. Ele joga no ataque. Cara, complicado aqui, hein? Por enquanto o Zico está sobrando. E agora? Vieira. Temos a Tere também, mas aí o Vieira, né? Ele faz a volância? Ele faz a volância. E aí a gente já fecha essa volância aqui. Beleza. Cara, ainda gostaria, né, de mais um meio campo ali. Não sei. Ó, Vini Júnior. Vini Júnior da Copa América eu também não consegui, cara. É difícil tirar esses jogadores, mano. Tá muito difícil nesse draft. Opa, esse cara aqui é bom, mano. Esse aqui 94 ajuda demais. A gente vai com ele mesmo. Aí eu vou fazer o seguinte, hein? Ele vai entrar no lugar da Oberdorf e ela vai entrar no lugar do Rubem Dias. Agora que eu vi que ele não faz essa posição, esse jogador. Eu tava maluco. Então, peraí, o Zico volta pro time titular. Eu não tinha notado. Eu botei ali, larguei e não tinha visto. Sané vai ser ele. E aí, mano, a gente bota o Sané na ponta direita. Cadê meu Neymar 99? Que não vem. Temos aqui o Benzema. Faltam três cartinhas. O primeiro time aqui vai ser descartado. Não tem jeito. Tá muito fraco. A não ser que apareça agora um grande jogador no final. Um Neymar, um Messi, esses caras brabos aí que eu não consegui ainda. Cruyff 98, já testei. Já testei, pelo que eu lembro. É brabíssimo, né, mano? Tem jeito. Olha isso. Mas enfim, vamos lá montar mais um. Agora olha o nível de azar. Tamo atrás do Neymar, que é ponta esquerda. A cartinha dele é ponta esquerda, tá? Olha as táticas, não tem uma com ponta esquerda. Tem meio campo esquerdo. A chance de vir aqui é baixíssima de aparecer, só no time reserva, no caso. Mano, o que que é isso? Eu vou fazer o seguinte, vou pegar uma tática que não tem mesmo. A gente vai pegar, eu não sei se eu tô entre essas duas aqui. Vou pegar essa aqui. Vai, 4-2-2-2. Numa dessa, ela é interessante, mas a gente começa aqui não tão interessante assim. Vamos botar o Scholes, mesmo fora de posição. Deixa o Scholes aí mesmo. Vou pro ataque. Kjær 96. Boa, tá? Mano, lembrando que a Kjær, ela é do Totti, né? Totti é aquele seleção do ano que sai em dezembro. Parece que ela já tá um ano aqui no draft, mas 6 meses, praticamente 7 meses. Agora temos a Xawinga, 2 ataque 96, legal. Overall alto, né? E aí a gente volta aqui pra realidade. Almada, jogador do Botafogo agora com 79. Ok, Donnie, Tchouameni, Camavinga 98, coisa linda. Aí sim, manda cartinha sim. Carta 98 é o que a gente quer. Agora a gente tem o Bruno Fernandes, mas vou pegar o jogador do Real Madrid também. Ok, na zaga a gente começa bem com o Sanches 94. Boa cartinha. E agora o seu parça vai ser o próprio Laporte.
Na esquerda, amigos, temos aqui o nosso... Ah, mas essa aqui é muito braba. Eu vou com ela. Esquece, eu acho que ela é até meio bugada, tá? Porque já peguei ela algumas vezes, mano... Ela destrói. Temos aqui esse jogador da Croácia e temos o Carlos Alberto. O Carlos Alberto é interessante que eu posso transformar ele em zagueiro. E sempre aparece lateral direito no banco de reserva. Zagueiro nem sempre. Essa é a verdade. Schmeichel. Já vou fazer até a troquinha aqui, ó. Uma troca suave. Deixa o Sanches ali e Carlos Alberto. E já vamos pegar o goleiro reserva, que vai ser aqui essa goleira. Ó, precisamos de lateral. Tá vendo? Mas aí calma lá, hein? Mandou um Delite 96, vai sobrar. É, vamos pegar o Delite. E aí o Carlos Alberto volta a ser zagueiro. O Frimpong eu não escolhi. Quer dizer, o Carlos Alberto volta a ser lateral direito. Eu não escolhi o Frimpong porque sempre aparece a 97 dele. Então, sei lá, vai que aparece. Boa, Donier! Soltou o Grimaldo na nossa mão. Que isso? Joga de lateral esquerdo, meio campo esquerdo e meio campo central. Vou ter que usar ele de lateral esquerdo. Mano, essa jogadora faz outra posição. Eu gosto tanto dela. Ela faz a ponta, não tem nessa tática. Agora tem que aparecer volante meio campo ofensivo. Isso? Ó, o draft tá bravo. Se manda o Messi 99, esquece. A gente vai e corre pro abraço. Olha essa zaga lateral, os volantes. Cara, dois meio campo ofensivo brabo. Um Messi 99 é pedir muito, será, gente? Esse cara aqui, deixa eu ver. Pô, pior que não ajuda. Não ajuda, mas ninguém aqui ajuda. O Bruno Fernandes, né? O Bruno Fernandes é melhor do que o Almada, né? Não tem nem comparação. Por favor, e aí, manda o Messi 99 pra gente, please. Vini Júnior, Benzema, manda. Deu Piero bom, bom, bom. Deu Piero faz o meio campo ofensivo, então a gente tem um reforço aqui forte. Onde mais? Cara, tem tudo pra aparecer um Messi 99. Tô sentindo, vai vir. Tem mais zagueiro aqui, deixa ele aqui. Vai, Messi 99. Neymar 99. Mano, como é difícil. Como esses caras não aparecem pra mim, é impressionante. Ah, nossa, que foi triste. Faltam só duas cartas. Tô sofrendo. Firmino não, Donier. Tudo bem que ele seria titular aqui fácil. Cara, esse draft aqui tá brabo, gente. Esse draft está brabo. Manda... Nossa senhora, calma lá, calma lá. Não apareceu o Messi 99, beleza. Mas a gente conseguiu a primeira carta 99. Caramba, vai, tira essas zicas. Sai, vai embora, zica. Que isso? Pedro 99, como vocês falaram pra mim, né? E vem o Salah também. E o Pedro faz o meio campo ofensivo. Então ele vai ser muito útil pra gente. Ok, vamos ver aqui, ó. A condução é o forte dele e o ritmo. E o passe, 95, 97, 99. Meu pai amado, que cartinha linda. E ó, tudo no passe aqui, tá? Passe direto, passe longo, tic-tac e técnica, né? Se tivesse um chute colocado, aí esquece. Mano, dedicação alta, finta, nossa senhora. É ele. Não veio o Messi 99, mas temos o Pedro 99. E aí o Roberto Firmino vai pro banco. Mas não sei, numa dessas o Roberto Firmino vai pegar a vaga no ataque, hein? Ele joga de atacante. Vou botar no lugar da Kerr. Porque ele tem 3 playstyle plus, eu acho que ele ajuda bastante, ele agrega... 95, mano, recorde. A nossa primeira carta 99 e 95 de classificação. É pra deixar muito like. E também faz o seguinte, aproveita aquele momento e baixa o FC Mobile, que é de graça. Eu já falei pra vocês, amigos. E a gente vai ter conteúdo de FC Mobile em breve, tá? Vamos ter mais conteúdo. Eu tô com um planejamento aí de trazer vídeos semanais, talvez, de FC Mobile. Quando lançar o 25, tô com algumas ideias interessantes. Então, pra acompanhar tudo, daqui a pouco sai o FC Mobile 25. O link tá aqui na descrição e no primeiro comentário fixo. Corre! Cara, esse draft foi tão bizarro que a carta mais fraca é 79 e depois vai pra 85 e sobe. Aí, ó, Laporte 88. E, mano, olha isso. Olha esse banco. Isso que eu botei a Kerr no banco, mas ela poderia ser titular no lugar do Firmino. Tô botando o Firmino porque ele tem 3 playstyle plus. A gente vai testar essa Kerr também, provavelmente. Quer dizer, já testei várias vezes, mas talvez ela vai jogar. Mano, o draft ficou sensacional. Essa é a mais pura verdade. Vamos pegar o treinador. Nenhum treinador nos ajudou. Eu vou pegar aqui esse espanhol. Quem sabe ele dá mais uma ajudinha ali pro Pedro. Não que o Pedro precise, já tá com 3 de entrosamento, mas faz de conta, né? Espanhol. Nosso melhor jogador é espanhol também. Espanha é campeã da Euro, então tá tudo certo pra Espanha. Tá aí, vamos pro jogo. Vamos ver o time dele. Cruyff, Ronaldinho, 2,98. Caramba, timaço. Timaço, Petit, Xabi Alonso. Time bom. Bola pro Pedro. Opa, a bola passou. Cruzou atrás, quase chegou. Meu Piero, meu Deus do céu, tá tudo vivo aqui ainda. Uma vinga, defesaça. Uma escanteio. Uma bola forte. Quase. Tem muita habilidade na armação das jogadas. Boa bola. Uma visão de jogo impressionante. Olha o Camavinga. Estamos testando o goleiro dele. Tá pegando bem. Escanteio. Ai, mano, o Delite tá ganhando todas, mas tem que acertar o gol, né? Olha o Pedro. Brabo. Grimaldo cruzou.
Sai bem. Estamos chegando bem, tem que fazer esse gol logo. O time do cara não é bobo, mano. Tem vários jogadores 99, tá maluco. Carlos Alberto não brincou, hein. O Piero. Vai carregando, dá pra tocar. Nossa, atacante, que isso? Uma bomba? Vai ele de novo. Ai, mano, que isso? Ajeita essa cabeça, velho. Paolo Maldini. Maldini agora conseguiu quebrar a marcação. Primeira vez que eles conseguem quebrar a marcação aqui. Linda enfiada de bola. Vem o Sanches. Ó, no meio. Corta pra dentro. Jogada. Vai, Grimaldo, bate cruzado. Ai, que pecado. Ó, o Pedro. Cruzou. Ai, cara, meu time tá cego, velho. Ó, o Pedro. Boa, Pedro. Grimaldo. Firmino. Ô, louco, esse goleiro dele tá catando bem também, velho. Boa jogada. Firmino. É o Piero. O Piero tocou. No... Toca pro Pedro. Ai, não deu. Frimpong foi bem. Frimpong tá jogando bem. Pra acabar com o perigo. Pedro com a bola. Boa jogada. Chance pro gol. Finalmente. Finalmente, Grimaldo. Grimaldo, cara. A gente tá martelando esse adversário desde o início do jogo. Atenção, olha o gol. Boa jogada. Mais um. Mais um. 2-0. Pra ficar mais tranquilo. Calma, calma. Agora sim, o time conseguiu botar a bola na rede. Mas a gente tá amassando esse maluco, velho. Era pra tá mais. Era pra tá mais. Descem, ganham campo. Rapaz, agora ele achou uma boa jogada. Não. Acho que foi o primeiro chute dele a gol, mano. Primeiro chute dele a gol. Carlos Alberto. Olha o Carlos Alberto. Era um passezinho no cara. Tava... Ah, Carlos Alberto me quebrou agora. Ele te salvou. Quem sabe pra arrancar o empate? Tem jogo. Agora sim, Pedro. Foi bem. Grimaldo. Tem a bola, Camavinga. Olha o chute, um cante. Golaço. Golaço, golaço, golaço. Pega lá. Pega lá. Vai desistir, é? É, correu. Mano, você teve muita sorte ainda. Essa é a mais pura verdade. Olha isso, cara. 13 finalizações contra 2. Foi um amasso. E a maioria do time teve nota baixa. Tô olhando aqui, ó. O Grimaldo foi que teve nota mais alta com 8.1. O Pedro foi que teve nota mais baixa. Bizarro, né? Vamos lá, vamos pra mais um jogo. Martinelli, Nico Williams, brabo. O time entra em campo no clássico 4-4-2. Boa jogada. Firmino. Ai, pegou. Vamos lá. Ah, isso é bem o goleiro dele. Ó, o Pedro cruzou lá atrás. Muito forte. Pedro com a bola. Pedro foi pelo meio. Vai o Pedro. Ai, quase. Boa jogada. Firmino. Trabalha. Boa jogada do time. Firmino. Golaço. Golaço. Uma jogadaça também, hein? O time foi tocando de pé em pé. Toca pro Pedro. Ó, o Pedro. Ai, que pecado, mano. Que pecado. O goleiro dele pula bem, hein? Vai lá no segundo andar pegar. Ó, o Martinelli. Martinelli é brabo. Ficou pra trás. Caraca, que sorte que eu levei agora, mano. Por que o Schumacher não encaixou a segunda bola? A bola desviou, quase matou a gente. Marquísio. Arriscou, bateu. Vem a cobrança na entrada da área. Cuidado, boa. O time fechando bem. Arbitragem. Boa bola. Mais um minuto de bola rolando. Ai, Firmino, a bola escapou dele. Ó, o Pedro, já escapando bem. A velocidade não é muita dele, mano. A velocidade não é muita dele. Foi bem agora. Corte, recupera a bola no ataque. Nossa, o Cafu. Mal. Olha o gol. O Pedro deixou o Cafu muito mal. E a nossa atacante marcou. Ih, correu. Não é possível. Beleza. De massa. Esse Zico aí é brabo. Esse Stoichkov não testei ainda. Que bom. Tá livre. Pode descer pela lateral.
Olha o Stoichkov, boa, meu goleiro. Pega o Caio. Ele pega demais, ué. A bola veio de olha a minha, né? Não? Quase não. É outro escanteio. De novo ali, tem marcação. Deixaram o cara cabecear. Tranquila defesa. Saída errada. É mal, hein? Lobotka. Dico. Ele tá vendido. O Tio Mike me salvou demais, mano. Eu fui muito mal na marcação. A bola sempre aqui. Pode perder. A gente tá pressionado nesse início aqui, tá complicado. Boa. Bruno Carlos Alberto aqui no. Isso. Carlos Alberto Torres. Boa saída. Ah, adiantei demais, mano. Deu uma adiantadinha demais ali que me quebrou. Perdi um gol absurdo. Malen recebe. Ah, o Malen botou na frente. Boa. O Michael resolveu pegar tudo. Boa, Sanches. Aí ele conhece, olha onde tá o capita Carlos Alberto pelo lado. Boa bola. Cruzada na área pro Pedro. Ah, mano, Pedro, qual é, velho? Ele já chegou duas vezes muito bem. E ele chegou algumas vezes bem. A gente tem que aproveitar. Só que quando a gente chegou, a gente chegou muito bem, né? Boa bola, deu Piero, bateu, pegou bem o goleiro dele. Deu Piero, vai brigar. Vai, vamos! Essa atacante é brabíssima. 1-0. Lobotka com ela. Agora tomamos. Agora tomamos. O cara é brabo, joga bem pra caramba. 1-1. Ficou lá do outro lado. Nico Gonzalez. 2-1. Tô falando, ele é brabo. Ô Pedro. Vai puxando o ataque. Pedro, tô de olho. Ô Firmino. Boa, empatamos. Empatamos, chegamos bem. 2-2. Pô, que bola, velho. Golaço, golaço. Ele tá jogando muito bem com o Zico e com o Malen. Tá quebrando a gente com esses dois jogadores só. Ali a zaga. Olha o Malen, mano, ganhando fácil. Ah, golaço, golaço. Esse cara é brabo. Não dá pra dar mole, mano, com ele, que ele consegue quebrar a marcação fácil. De novo com o Zico. É o Maldini. Ah, não. O Maldini acertou um chutaço 5-2. Já era, né? Já era. Roberto Firmino. Boa jogada. Com uma bola no pé, quero ver. Ela deve ah, passe errado. Maldini joga muito, mano. Deu boa bola. Ó, o Firmino. Boa chegada. O Stoichkov ganhou fácil. Pra fora, que sorte. A marcação errou tudo e mais um pouco. Ajuda daí. Campos, defesaça. A gente melhorou muito o time no final. Meio pro final do segundo tempo, nosso time melhorou bastante, mas não tem jeito. O cara é bom e ele abriu uma vantagem muito grande. Camavinga. Ó o Firmino. Firmino. Toma lá, Campos. 5-3 pra não ficar tão feio, né? Como já tava. Acaba o jogo, paramos no terceiro jogo. Minha ideia hoje era jogar o draft completo, mas pegamos um casca grossa aqui que não teve jeito. Ele fuzilou a gente, a gente melhorou durante a partida, mas ele foi muito melhor. 15 finalizações contra 8, né? Mas a gente teve mais posse de bola, mas o cara jogava muito e o nosso draft encerra aqui. Mas foi um draft histórico. Conseguimos 95 de classificação, conseguimos a primeira carta 99. Quem sabe agora a porteira abriu pra gente conseguir o Messi, Neymar e outros. Tamo junto e até mais.